se desprezam, se odeiam. E nesses últimos dias, eu preciso de homens e mulheres corajosos para pregar a minha palavra. Homens e mulheres que estejam dispostos a pagar o preço para anunciar que eu sou o Senhor. Aonde está o corajoso para levar a minha palavra? Você? Você? Você lá atrás? Você? Quem? Quem pagaria o preço por amor ao seu Senhor? Aonde está o corajoso? Eis-me aqui, Senhor. Envia-me a mim. Muito bem, serva. Escolheste bem. Este eu te enviarei no meio de lobos para anunciar a minha palavra. Para dizer que eu sou o único Senhor, único Deus, Salvador. Que não há outro caminho, não há outra verdade. Começo a ficar pensativo e me vendo tão triste.